Aconteceu mais um Monday Night Raw e os principais resultados desse show você confere agora aqui. O show dessa semana foi aberto com um combate de Rhea Ripley e Carmella contra Drake Maverick e sua esposa. O combate era válido pelo título 24-7, onde Rhea Ripley conseguiu sair vitorioso. O fato é que na sequência, todos os superstars pularam em cima de Rhea Ripley para tentarem conquistar o cinturão. E quem conseguiu sair com o título foi Mike Kanellis, o primeiro a subir em cima de Rhea Ripley. Entretanto, mais tarde, preso no vestiário junto com sua esposa Maria Kanellis, o mesmo teve que fazer algo humilhante. A mesma obrigou o marido a ter que deitar no chão e perder um combate para ela se tornar campeã. E na sequência, Maria Kanellis saiu com seu título 24-7 e protegida, já que ninguém irá agredir uma mulher grávida. E também nesse show tivemos a disputa do título de duplas do Raw, em um combate do Revival, do The Club e também de Jimmy e Jey Uso. Onde ao final, Luke Gallows e Karl Anderson de maneira inteligente conseguiram vencer a luta. Dessa forma, agora o The Club, conhecido como OC, se tornou campeão de duplas da WWE. Raw. E também nesse show do Raw estávamos tendo um grande combate de Dolph Ziggler contra o arquiteto Seth Rollins. Até que no meio da luta, de repente apareceu o campeão universal Brock Lesnar. E a besta encarnada simplesmente estava dando uma surra em Seth Rollins. Chamava muito a atenção a forma como Brock Lesnar estava fazendo diversos F5s em Seth Rollins caindo em cima da cadeira. E mais tarde, quando Seth Rollins estava sendo levado na ambulância, Brock Lesnar não satisfeito voltou. E o mesmo resolveu aplicar mais um F5 em Seth Rollins caindo. Dessa vez em cima da maca. Lembrando que Brock Lesnar e Seth Rollins irão disputar o título universal da WWE no próximo SummerSlam. E foi esse o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, de se inscrever no canal e deixar o like. Um abraço, até a próxima e fui!